Mon gars, il pique. D'après pas. Bom, tem cara em cima aí. Eu não gosto de ficar olhando pra cima que minha coisa é pesada, velho. Tá cheio. Tem um. Vai ter outro. Eu tô meio que sem arma. Tem outro. Tem outro. Ah, tô papando meu kill. Paparam dois kills meu, velho. Isso. Ah, velho, paparam dois kills meu, velho. Tá deitando, achei que. E dá pra sair agora não. Por quê? Lá fora tá cheio. Ah, mano, ficou com um de vida aquele cara ali. Tô vendo. ET. Oh, finaliza aquele cara de baixo pra mim? Não dá. Não dá. Ah, mano, tô aqui. Nove bala. Que conexão sinistra. Vou ter que entrar na casa aí, Sadanha. Pode entrar. Até agora não saí daqui. Aí, peguei card 98, agora só vai ser no scope. Caraca, tá muita treta ali, velho. Os Ah, cara. doido. Tem cara Tem cara, demais tem cara aí. aqui. Quase. Mano, tem muito cara aqui, velho. Tá tipo lotado, tá ligado? Caraca, mano. Tá da hora pique aqui hoje em dia. Preciso de ajuda, Sadoi. Quer ajuda aí? Mais ou menos. Opa, vou usar um kit. Caraca, paparam muito aqui o meu, velho. Sério. Ah, só derrubando. Ah, achei. Achei um cara. Agora é hora de matar, né? Sim. Sai! Achou o cara? Tinha cara aqui pra baixo também, mano. Caraca, muita caixa de loot. Morreu muita gente aqui. Bota muito. Nossa. Muita, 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 muita. Então, kit aqui. Paparam muito aqui o meu, velho. Derrubei uns 5, acho, ali. Eu só vi gente quitando. Nossa, olha quanta gente tem na sala. 18. Que isso? Só isso, Eu mano. tô sem kit, sem cole. Eu tô suave aqui de loot. Caramba. É, agora eu tô. Opa, tem cara aqui embaixo, tem kill. Tem cara, tem kill. Foi quase. Tem cara aqui, ó, tem muito cara aqui.
Cuidado, que tem muito cara aí, Sadan. Nossa, pneu que sei agora. Vou derrubar o cara aqui, pessoal. Tá salvando, dá cara aqui em cima. Tem cover? Caramba, Caraca. velho. Que azar, desgraça. Tem kit? Agora eu vou matar esse cara daqui, ó, sem mira. Toma. Deitei um. Vai salvar. Aqui em cima? Ai, caí, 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 caí. Boa! Rapadura é doce, mas não é mole não. O amigo não salvou o cara, você acredita? Tomei capa. Ele ia morrer se salvasse. Não, mas eu tinha deitado faz mó tempo já. Caraca, que top, velho. De alto estilo de carne isso aqui. É o rei da. Você é louco. Eu nem uso mira, mano. Então, por isso mesmo. Opa. Esse cara tá com um baloche de AR. Já tem um. Eu quero kit ou capa. Aí fica o Tem GG. quatro. O kit Tem já tem. quatro. Ficou, né? O kit já tem. Vamos pegar o carro? Pega o carro. Que conexão sinistra. Caraca, geral em pique dessa vez, hein? Topzera. Pareceu X-Squad. Né? Bora. Acho que aqui vai ter, hein? Post knock. Aqui vai ter, eu acho. Tem. Fica na escola. Na Eu tô escola. sem arma de rush, então não vou parar aqui não. Eu tô sem kit. Opa, capa ali, ó. Ah, tem o capa 3. Não sei onde que eu peguei capa 3. Tô Tinha com. dois caras aqui. Tô sem. E tá de lança, Crash. Em cima do telhado. Em cima? Sim, dessa casa. Deitei. Deitou? Deitei. Acho que eu tô na escola, hein? Matei o de cima. Sem arma de rush, mano. Boa! Mamão com açúcar, quem chamou drop? Eu. Estou lascado. Deixa eu Tem ver. coronha 3. Eu quero. Caraca, muita bala. Peguei. Tem a W aqui, ó. Tem a W, jura? Mentira. Aí vai. Tem carro por aqui. Tá entrando nas suas costas, eu vi passando. Caraca, agora sim. Ah, moleque. Vou jogar só sem mira. Tô sem kit, mano. Em cima da montanha, tá vendo? Um cara em cima da montanha? Boa. Tá mirando alguém eles, hein? Sim, acho que passaram pra Factório, eu acho. Vamos ver. Falta quatro caras, só tem um squad, hein? E tô sem kit, maravilha. Só tem uns cinco. Tem quantos? Cinco. Dropa dois aí. Valeu. Agora estou menos lascadinho. Vamos pegar aqui a. Não vou nem entrar na fábrica, mano. Vou ficar aqui, ó. O cara que passou de carro passou por. Queria pegar o jeep. Peguei isso aqui no jeep já. Qual? A Aquela de 9 do mil? Halloween. Caramba, rico. Ah, quem dera.
Aí, vamos tirar um print aqui, ó, pra thumb. Olha pra cá. Yes. Olha aqui, ó. Pera aí. Do outro lado, do outro lado. Do outro lado, tipo, do meu lado esquerdo. Aí. Acena. Boa! Ah, o kit, sai! Ai, cara, que eu passei do lado do barril, velho, que susto. Ah, não, Se Danger. expande. Caraca. Vamos colocar o gelo lá em cima da fábrica. Como assim? Ah, em cima da fábrica? Não vai. Será que vai? Não, é tipo, tão longe não, né? Não vai não, não chega. Na árvore vai, eu acho. É. Ele tá tentando. Não, isso eu não. Olha lá. Mais safado. Como que sabe que eu tô tentando? Agora eu tô sem gelo. Se o cara vem aqui, me mata. Toma aqui. Aê, caramba, tá cheio de gelo, viado. E aí, bora onde agora? No drop? Tem três caras aí pra São gente três. matar. Só três caras nessa safe. Vamos ver se tem cara aqui. Você vem grossa ali, GG. Ah, Acho nossa! os É os três três, aqui. cara. Saldanha, chegou o momento. Eles estão vindo atrás de nós, Saldanha. Cuidado, Saldanha, se você morrer, você vai me deixar na mão, Saldanha. Estamos lascados. Estou lascadinho aqui. Nossa, velho. Vamos pegar safe pra esquerda aqui, ó. Caraca, estou. Ai! A gente tem cover. Tem que pegar a casa. Ferrou. Acabou com o meu capa. Com o meu colete. Vou ter que pegar a casa ele. É. Ó, tem cara indo. Ó, coisa aí, tem cara indo aí. Você tem que matar esse cara pelo menos, hein? Nossa, velho. Tem um. Cara, costa Tem já. na casa ele. Você morreu? Ah, mano, que isso? Nossa, velho. Morremos, Saldanha! Morremos! Caraca, os caras destruíram meu colete ali na hora que eu fui correr, mano. Eles Na moral, que flanquearam, é fizeram. isso? Hã? Flanquearam. Aham.